dia do quadro Doutor Responde, aqui no Balanço Geral. E nosso assunto hoje é cirurgia bariátrica. Já está com a gente aqui na tela o Dr. Pedro Trauzinski, médico cirurgião geral, robótico também aqui de Blumenau, do Hospital Santa Isabel. Primeiramente, bem-vindo aqui, né, doutor? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde, telespectadores. Obrigado pela oportunidade aí de a gente poder conversar um pouco sobre a cirurgia bariátrica e a obesidade com todos os telespectadores. Obesidade é um fator de alto risco do coronavírus, né, doutor? A bariátrica pode ajudar, pode ser a solução muitas vezes da obesidade, só que tem uma série de cuidados. Eu queria já começar lhe perguntando quem é que pode fazer a cirurgia bariátrica? Bom, vamos lá, Rodrigo. Primeiramente, o paciente bariátrico, ele é um paciente que ele deve ser tratado por uma equipe multidisciplinar, né? O tratamento da bariátrica, ele envolve nutricionista, psicólogos, fisioterapeutas, um médico cirurgião, um endocrinologista. Então é fundamental que esse paciente seja avaliado por toda essa equipe multidisciplinar, né? Com relação ao coronavírus, sim, a gente sabe que a obesidade é um fator de risco importante, não para pegar o coronavírus, mas para os desfechos mais graves da doença. Então é sabido que muitos pacientes graves, que evoluíram para uma forma grave do coronavírus, tinham como fator de risco em comum a obesidade. Então, por isso a nossa preocupação nesse momento dessa pandemia mundial, né? Os pacientes que podem ser realizar bariátrica, existem critérios bem estabelecidos para a indicação de cirurgia bariátrica junto da avaliação multidisciplinar, que é o IMC, que é o índice de massa corporal acima de 35, associado a várias comorbidades, tais quais a pressão alta, diabetes, problemas osteoarticulares, uma série de doenças que são linkadas como comorbidades, ou IMC acima de 40, independente de comorbidades associadas. O cálculo desse IMC a gente faz dividindo o peso dividido pela altura ao quadrado, né? Então é a altura vezes a altura e o peso, e aí faz essa relação que dá essa relação de 35 a 40, indicando então a cirurgia bariátrica. Muito bem. Dá para fazer com robô, com a robótica, a cirurgia, doutora, bariátrica aí no Santa Isabel? A robótica ajuda bastante, sabe, Rodrigo? Nas cirurgias, basicamente, a robótica pode ser utilizada em qualquer procedimento que possa ser feito por via laparoscópica, e até alguns casos de procedimentos que existem uma dificuldade grande de se usar a via minimamente invasiva, e a robótica permite. Então, a bariátrica também é um procedimento que pode ser feito. Ele vai ajudar bastante o cirurgião a ter uma maior precisão, a ter até uma mais facilidade no fazer a cirurgia pela precisão que os movimentos das pinças robóticas e a visão em 3D nos dão. Então, é sim muito utilizado em cirurgia bariátrica. As grandes indicações da robótica na bariátrica, como aonde a gente tem desfechos melhores, vamos dizer assim, com a robótica, né, e não simplesmente parecidos com uma cirurgia laparoscópica, são os grandes obesos, os pacientes que têm um índice de massa corporal acima de 45, né, aqueles pacientes que teriam dificuldade pela grande obesidade, nos pacientes que já fizeram alguma cirurgia abdominal, então já vai estar tudo com mais aderência, com uma fibrose, que nem a gente brinca com os pacientes que já mexeram numa obra que já foi feita, quando a gente tem uma reoperação, ela é mais difícil. Então, por ser mais difícil, a robótica ajuda bastante nesses casos também. Se fala muito do pós-operatório da bariátrica, né, doutor, da redução de estômago, né, que os pacientes têm que tomar muito cuidado, ter uma série de atenção aí com a alimentação, enfim. Isso é o mais importante? O pós ou o preparatório também é fundamental? Está no mesmo nível, assim, vamos dizer assim? Acho que as duas coisas são fundamentais de importância, né? Por isso que a equipe multidisciplinar é muito importante, que vai dar todo esse apoio tanto no pré quanto no pós. O perder peso no pré-operatório, perdão, o paciente ia se engajar numa dieta, na prática de atividade física, isso nos ajuda bastante, tanto com relação ao resultado cirúrgico de perda de peso, quanto à diminuição das complicações pós-operatórias. Então, é muito importante que o paciente já venha numa curva de perda de peso antes da cirurgia, e no pós-operatório, claro que ele vai ter que se adaptar às restrições da dieta. Existem duas cirurgias principais, né, bariátricas, que uma é o sleeve, onde a gente só retira uma parte do estômago, e a outra a gente diminui o estômago e diminui a área de absorção intestinal. Então são pós-operatórios um pouquinho diferente entre eles, mas que de igual importância é necessário um acompanhamento de uma equipe multidisciplinar para orientar essa dieta. O paciente vai ter que se adaptar
a comer várias vezes ao dia uma menor quantidade, um menor volume. Então, essas adaptações têm que ser feitas tanto da parte psicológica dele, quanto da parte até prática, vai no trabalho, eventualmente ele levar a comida para o trabalho para que ele possa ter uma dieta diferenciada com relação aos demais trabalhadores, colaboradores. Então, é muito importante toda essa orientação. Isso faz toda a diferença para o paciente, tanto nível de resultado cirúrgico quanto de resultado a longo e médio prazo. É, para a saúde, né, da pessoa. Dr. Pedro Trauzinski, médico cirurgião geral, robótico aqui conosco hoje no Balanço Geral, no quadro Doutor Responde. Doutor, obrigadão pelas informações, falando hoje da cirurgia bariátrica, né? Agradeço mais uma vez, aquele abraço, boa tarde. Rodrigo, um grande abraço, um abraço a todos os telespectadores, nos colocamos à disposição para qualquer dúvida que os telespectadores possam ter e vocês aí também. Sempre é um grande prazer poder participar dos teus programas aí.